aí, galera que assiste o meu canal, tudo beleza com vocês, pessoal? Pessoal, é o seguinte, nós iríamos gravar uma live desse 4mm, a segunda live, né? Fizemos a primeira live desmontada dessa motinha aí que vocês estão vendo, né? Foi iniciado aí um processo de desmontagem. Já fizemos a troca da biela, tá? Colocamos uma bielinha da Metal Leve. Tá ok, pessoal? Tá aqui o kitzinho 4mm. Ó, deixa eu baixar aqui. Naquele estilo mesmo. Olha. Naquele estilo mesmo, tá, pessoal? Top, top, top. Lá do nosso mano Rick. Tá bom? Lá no Mercado Livre tem. No site da Auto Giro também tem. Vocês podem conversar com o vendedor, perguntar, tirar suas dúvidas lá e pedir o kit de acordo com o que vocês querem. Na gasolina, no álcool, original, tanto faz. Só falar, mandar os comentários lá, entendeu? As perguntas que eles vão estar te respondendo e você vai comprar o kit que você precisa. Tá aqui o cabeçotezinho. Já fiz a troca dos dois retentores de válvula e nós iremos começar essa montagem agora, tá? Vamos começar essa montagem agora, sem perca de tempo, pelo seguinte fato. Não tive como gravar a live, tá, galera? Não tive como fazer a gravação da live devido a algumas coisinhas aqui. Então, se eu começasse a gravar a live, talvez eu teria que parar e iria enrolar, né? Então, aqui, se eu precisar parar, eu paro, vou lá e faço o que eu tenho de fazer. Então vamos começar colocando os anéis no pistão, né? Começando pelos anéis de óleo. Começando pelos anéis aqui de óleo. Tem que ter bastante cuidado na hora da montagem aqui dos anéis, pessoal, para vocês não colocarem o anel trepado um por cima do outro, tá? Bastante cuidado mesmo para poder fazer no esquema. Tem bastante vídeo que eu já postei aí sobre anéis, né? Então vamos fazer diferente aqui. Não vamos, os nomes geralmente ficam para cima, né? E o anel mais claro aqui é o de compressão. E o nome para cima também, né? Tá aí. Vamos colocar o cilindro aqui. Ô, Dudu, vai precisar fazer mais cava? Não, pessoal. Não, porque o comando que a gente está usando é o apropriado, tá? Para o kit que foi comprado. As cavas que foram, que estão feitas, é para o kit que a gente comprou, tá bom? Então não vai precisar, não. Deixa eu pegar uma chavezinha aqui para poder descer os anéis. Tá aqui. Eu vou usar vou usar essa travinha aqui, que é uma travinha que eu gosto bastante, né? É uma travinha que eu gosto bastante de usá-la. E nós já vamos ali pro motor. Vamos lá, pessoal. Vamos dar continuidade aqui. E vocês logo, logo, ó, já tá aqui, pessoal, os dois guias, tá? Do cilindro. Nós vamos estar colocando a junta aqui. E o pistão já está aqui com os anéis, né? E o pino no lugar. E uma trava também no local. Vamos colocar aqui, vamos colocar o pino na biela. E vamos colocar também a trava do pino, que não pode esquecer, né, galera? De maneira nenhuma. E outra, pessoal, muito cuidado quando vocês forem colocar
essa trava, tá? Muito cuidado mesmo, porque se não colocar ela corretamente, pode acontecer dela ficar mal encaixada, e vocês montar o motor e depois de montado dar ruim. Pessoal, eu tô achando que essa cavinha aqui tá pouca, tá? Tô achando. Vamos ver o outro aqui como é que tá. É. Sei não, hein, galera. Não sei não, hein. Tô achando que essa cavinha aqui de escape tá pouco. Eu vou aumentar um pouquinho dela, tá? Eu vou aumentar um pouquinho dela. E também, como a taxa dos dois são iguais, eu vou medir aqui. Eu vou medir aqui quanto que tem na cava de... nessa cava de escape aqui. Deixa eu ver de escape, é. Ó, tem 4 centímetros. 4 milímetros, quer dizer. E aqui, pessoal, aqui tá bem magrinho. Aqui tá dando 3. Ou seja, nada é 1 milímetro de cava, né? Eu acho que eu vou dar uma acertada. Segura a onda aí, galera. Vamos lá, galera. Eu já coloquei aqui os dois guias, o guia tensor e o guia fixo, né? Vamos pôr aqui. Baguncei um pouquinho a cava aqui, ganhei mais 1 milímetro. O cabeçote já está limpinho, os dois guias também já estão aqui, né? Os dois guias do cabeçote já estão aqui. E nós vamos fazer a montagem. Deixa eu pegar essa corrente de comando aqui, que por sinal é bem chatinha de se pegar. Pronto, pegado, como diz, né? Pegado. Nós vamos usar aqui, lembrando, galera, que a junta que a gente usou aqui já é apropriada para o kit, tá? Apropriada para o kit 4 milímetros, tá? Se não, vocês devem também reabrir uma junta aí também original para o kit, né? 4 milímetros. Mas o Rick, ele já manda já no esquema a junta para o kit que vocês comprarem, tá? Eu acho que a câmera aí deve estar pegando um ângulo maneiro. Assim eu espero. Eu já passei raiva já com essa câmera, tá? Passei muita raiva. Dudu, cadê o torquímetro? Quero que o torquímetro se lasque. É. Torquímetro tá na mão. Torquímetro está nas minhas mãos. Quatro milímetros com a taxinha aí de aproximada aí 11, 11,5. Na gasolina, beleza? Vamos fazer um enquadramentozinho básico de comando. Bem básico mesmo. Para a moto rodar bem lisinho, bem redondinho. E aí temos também o remap do Bill, né? Temos o módulo remapeado do Bill. Se você quiser um módulo também desse para botar na sua moto,
e acabar com o problema de vez da falta. Só você pode deixar os comentários aí, deixa seu telefone, né? Mas é se realmente você tiver interesse, tá, pessoal? Se realmente vocês tiverem interesse. É pra encher de comentário aí e tal, e depois ficar mandando mensagem que não tem nada a ver lá, porque aí vai dar ruim. É se realmente a pessoa tiver interesse, porque às vezes a pessoa, ah, eu tenho interesse e tal, eu queria seu telefone e tal, e a pessoa manda mensagem, responde tudo, mas na verdade só queria mesmo era bater papo. Nada de verdade. Bora lá, pessoal. É o seguinte. Nós estamos aqui com o motor praticamente num ponto zero, né? Ponto zero não, desculpa. No ponto. Para fazer o enquadramento básico, vocês precisam deixar a válvula já regulada no ponto correto do comando aqui, normal. Vocês têm que dar uma reguladinha nela. Tá? Magneto no ponto aqui, na reta da chavetinha aqui, letra T. Aqui tem uma bolinha, vocês devem estar vendo aí, tá? Nós vamos girar o motor, vai dar um meio que um estralo. Olha aí, ó. E aí, vocês percebem que o motor, que eu giro o magneto, mas aqui permanece parado, ó. Né? Então aqui nós vamos acertar o ponto aqui, bem retinho, tá, pessoal? E aí nós vamos dar o aperto. Porém, eu vou deixar ele um pouquinho mesmo atrasado, tá? Eu vou deixar ele um pouquinho mais atrasado para poder dar uma ajudinha na alimentação. Ah, Dudu, mas é o correto? Depende, pessoal. Depende da maneira que vocês querem trabalhar aí, tá? Vou girar o motor agora. E aí, ó, vocês podem perceber que praticamente ficou no ponto de original, né? Onde ele ficaria um pouquinho adiantado. Ficaria um pouquinho adiantado e agora ficou praticamente no ponto original. Lembrando que o tensor aqui não está totalmente tensionado, está tensionado, mas não todo praticamente. Agora sim, ó, agora eu acabei de apertar ele por completo. E agora nós vamos fazer o seguinte, vamos acertar o ponto aqui, né? Vamos acertar o ponto e vamos olhar as válvulas. A de admissão está boa. Escape, vamos dar uma averiguada. Vamos ver com quantos de folga que está escape. Vamos ver se passa 8. Não passa, ou seja, está um pouquinho apertado, né, pessoal? Dá para melhorar, né? Dá para melhorar um tiquinho. Tiquinho, tiquinho mesmo. E agora? Agora sim. Né? Vou voltar um pouquinho, porque provavelmente vai apertar. E aí, ó. Ó. Passa 8. E aqui também passa 8. Só que eu vou deixar essa escape, a admissão, no caso, um pouquinho mais apertado. Vamos dar um aperto aqui, vamos ver como é que ficou. Ver se passa 8. Passou a 8. E também passou a 8. Ô, Dudu, não vai deixar com 10, 10, não? Não, eu vou deixar com 8, 8 praticamente. Por quê, pessoal? A junta aqui do cilindro está novinha, vai ceder um pouquinho, vai fazer um pouquinho mais de barulho de válvula depois. Então ela já vai entrar praticamente aí na casa dos 10, 10, fechando 10 a 10, né? É isso. Mesa desentupida, certinha.
E já já a gente vai estar colocando esse motor ali no quadro, né? Tinha outra moto para mim fazer hoje. Na verdade era uma troca. Na verdade era uma troca do... das juntas. Só que deu ruim, tá? Essa junta aqui da guarnição eu não irei trocar, porque essa junta aqui nós trocamos há poucos dias atrás, então está boa, tá? Nós não iremos trocar. Esses dois retentores também estão novos, tá? Galera, nós vamos fechar aqui, é o que resta, colocar a tampa e a pedaleira e a gente já vai partir para a moto. Olha quem tá aqui já penduradinha, já esperando, ó. KSzão aí, ó. Já já voltamos aí. Esquentou já. Vamos, cadê? Rapaz, que cara bonita, né? Pode arranhar aqui? Pode. Não. O que tem? É. Não. Então se pode, né? Dá uma acertadinha na válvula. Olha, pessoal, vocês viram que eu deixei com 8.8. Tá na gravação aqui. Deixei com 8.8 sabendo que ela ia folgar um pouquinho. E ainda ficou folgada. Mas tá funcionando. Só que a gente vai ter que dar uma reguladinha nessa válvula, provável. Desligada e uma ligada novamente. Ó a placa de partida. Uma desligada e uma ligada. Você tá doido? Ihu! Olha aí, ó, o cheirinho do pito. Vê, Limar, tá bom? Tá segurando aí? Tá, não. Traz! Jonathan, pode já... Pode, Tassino. Pode já ir pro Pontal, que já vou buscar você lá. Galera, tá aí, ó. Mais uma motoquinha pronta, né? Um motorzinho básico, né, pessoal? Pra dia a dia, pra trabalho, na verdade. Mas que... Tamo aí, na parada. Deu ruim, você tá doido. Mas é isso, pessoal. Tamo junto aí. Valeu, espero que vocês tenham gostado. Foi um vídeo bem básico, bem simples, mas que foi um conteúdozinho aí que vai ajudar alguém. Tamo junto, pessoal. Valeu. Ó, lembrando, comando alto giro 6.2, 6.4. É... Kitzinho 4mm. Taxadinho aí, com aproximadamente 11 de taxa, cabeçote original ainda. Tá 11, 11 ponto alguma coisinha, talvez. Dá uma volta, galera. Embreagem tá baixa, né?
escapamentozinho KS. E o mais top que tá tendo aí agora é módulozão do Bill remapeado que tá aí, ó, na alta. Valeu? Tamo junto, galera. Olha aí, ó. O brabo tem nome. Bill Preparações e Remaps. Tamo junto. Valeu.